Não, pô, mas é rápido o vídeo aqui, ó. E aí, por favor, tira aí. O freio tá acabando já, pô. Meu irmão, não é permitido não, não é uma house não, pra isso não. É não, é? Não, pô, não, pô. E aí, se você quiser ver esses vídeos, você vê na sua casa, entendeu? Aqui não. Ah, tira aí, tira aí. Pode não, né? Pode não. Foi? Vai embora, vai. Não. O que foi? Vai, pra casa. Mas tava acabando já, pô. Não, dispensa, vai. Aqui não é lugar pra isso, não, vai. Mas deu conta aí, deu conta aí. Não, vai. Deu não? Vai. Foi mal, pô, desculpa aí, pô.